Fala galera da NET, Encalado falando! E aí pessoal, tudo bom? Estamos aqui com mais um vídeo de engenharia Minecraft, galera! É isso aí! E eu aqui tô do lado de fora, eu tava dando uma olhadinha aqui na minha fazenda, né? Minha mini fazenda, na verdade. Já tem ali um mini creeper chegando perto de mim. Ele dá muito susto esse bicho, que ele faz isso aí, ó. Ele fica só tirando onda. Né, fio? Bom, deixa ele tirando onda. E é o seguinte, galera, nesse episódio, a gente vai mais construir coisas do que, na verdade, tem máquinas em ação, máquinas novas, tá certo? Pera aí, deixa eu dar um jeitinho nesse mini creeper aqui, que ele tá... Né, fio? Toma aí, pronto. Ele tá enchendo o saco já. E vamos botar aqui, depois ele desaparece. Pronto, aí o que acontece? Eu quero fazer nessa área aqui, ó. Galera, tá vendo? Eu comecei a planar ali. Vai ser pra ali que eu vou fazer, naquela região ali, tá certo? Então vamos lá. Vamos pegar aqui algumas coisas que nós vamos utilizar pra isso. E eu fiz um melhoramentozinho aqui embaixo, tá, pessoal? Assim, ó. Troquei essa porta e estou usando o portão, o botão de madeira aqui. Realmente faz a porta demorar mais aberta, tá vendo? Valeu a dica aí do inscrito. Obrigado mesmo, cara. Vou mostrar vocês aqui o que foi que eu fiz aqui embaixo, rapidinho. Eu coloquei mais uma Energy Cell. Redstone Energy Cell aqui, ó. Que, por sinal, já tá sendo alimentada de energia, tá certo? Pra servir... Essa daqui eu não quero mexer nela, tá certo? Mas ela é pra servir de buffer. Como é que eu diria? Pra nunca ficar sem energia nas máquinas. Eu vou ter uma grande capacidade de energia ali armazenada, né? E essa aqui é que eu vou usar sempre, deixar ela recarregada assim, pra eu pregar quando for, tipo, fazer alguma coisa lá fora. Precisa de uma máquina que use energia daqui e tal. E além do mais, na hora que eu quiser, eu posso também inverter aqui e mandar ela mandar energia, tá certo? Então, beleza. Aqui embaixo tá tudo funcionando tranquilo. Certo. Eu fiz umas mudanças aqui também, ó, pra gente ver toda essa parte aqui de energia acontecendo e tal. Beleza? Então vamos lá. Vamos fazer o que eu quero fazer agora. Aqui é uma maquinazinha que vai me ajudar bastante aí na questão das construções. Pera aí, deixa eu ver se eu lembro como é que ele chama. O pior é que eu não lembro o nome dele, galera. Tá bom, não tá? Eu usei ele na minha série passada, na primeira temporada do Engenharia Minecraft. E acho até que podia ter usado mais. Mas, enfim. Usei, foi legal. Cadê aqui? Ele é fácil de ver. Opa! Isso aqui é o quê? Não. Blueprint Library, não é essa. Eu acho que já adivinharam o que é, né? Pelo tipo de bloco que eu fui olhar. Outra coisa, galera. Vocês já me disseram... Caramba, o que é isso aqui? Que interessante, velho, ó. Tranquilo. Vocês ainda não me falaram... Pera aí. Eu vou inclusive fazer outra coisinha aqui. Deixa eu achar o que eu quero. Porque o outro é mais fácil. De eu achar, porque eu sei mais ou menos o nome dele, sabe? Caramba, cadê ele, velho? Tchananã. Ai, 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 não tô achando, galera. Eu não achei, ó. Eu acho que chama... Aqui está. É o Builder. Eu vou precisar de... Ai, ai, ai. Duas Diamond Gears. Nossa senhora. Inksec, Landmark, Dandelion, Yellow, Crafting Table e baú. Beleza. O problema vai ser essas diamante. Eu acho que são 8 que eu vou precisar. Andei minerando mais ali, como vocês viram. Mas enfim, vamos lá. E essas rodanas pra ir até diamante é realmente carinha. Mas beleza. Pra que serve recurso não pra ser usado? Então vamos lá. Beleza. Aí tá arrumado. Ok. Então cadê as duas rodanas? Aí eu venho com elas pra stone. De stone pra iron. É carinho, viu? De iron pra gold. E de gold pra diamond.
Ah, doeu no bolso. Mas tudo bem. Vamos aqui fazer. Vou precisar de dois, três. Peraí, uma, duas, três, quatro. Cinco dessas aqui. Que aqui em cima, juntamente com. Ah, outra dica, não precisa apertar shift, é só mexer aqui, ó. No scroll do mouse já faz, né? Valeu também a dica, galera. E ao colocar redstone torch com lápis lazuli, eu faço landmark, né? Então, beleza, landmark tá aí. A dandelion eu consigo aqui. Exatamente duas que eu preciso. Ink sac tá aqui. Tá. Pronto. Dois ink sacs. Eu acho que tem um baú aqui já, velho. Quer ver? Não. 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 Nope. Tem não. Então vamos fazer o baú, né? E agora o baúzinho. Beleza. Certo, certo. Itenzinho caro esse. Ainda tô besta que eu tô gastando isso aqui pra fazer isso. Mas é bom. Ele funciona legal. De boa. Então, beleza. Temos isso aqui. Temos nossa landmark. É, eu vou precisar de vidro. Mas eu preciso apenas de 8 vidros. Não, 9. Eu vou andar sempre com 9 vidros e preciso de tijolo. Cadê ele aqui? Também de... Vamos pegar novo também. E pera aí, enquanto a gente vai lá embaixo, deixa eu deixar isso aqui, fazer uma coisinha. Cadê minhas power furnace aqui? Vai pra aí. Vai pra aí. Vai pra aí. Dois pra aqui. Dois pra aqui. Deixa ele aí já organizando isso aí. Enquanto nós vamos ver. Eita, eu tô sem comida aqui, né? A minha comida acaba rapidinho, velho. Pronto, vamos andar com isso aqui. Vamos lá fora então pra gente fazer aqui. Oi, oi. É por aqui. Vamos aqui pra gente fazer a o que eu quero fazer, na verdade, né? Isso é muito legal, galera. E com esses um nível que eu quero fazer. Eu poderia fazer nesse nível aqui, sabia? Eu acho que seria melhor do que aqui em cima. É isso aí. Pera aí, deixa eu pegar minha bag aqui. Deixa eu ver se eu tenho... Eita. Deixa eu ver se eu tenho aqui redstone torches. Opa, tenho. Quero só uma. Então, beleza. Vamos fazer aqui nesse nível aqui, melhor. Na verdade, um nível mais alto. Aqui. Vai ser aqui. Então... Deixa eu pegar essas árvores, né? Peraí, galera. Deixa eu pegar essas árvores aqui, porque senão eu vou perder elas. Quer dizer, perder não, né? Mais pra facilitar a vida. Pera aí. E vocês vão ver em relação à minha outra série. Como é... Com esse itemzinho que eu fiz aqui. A coisa funciona melhor. Vocês vão ver. Pronto. Beleza, acho que aí já limpei tudo que eu tenho que limpar. Ok, ok. Pronto, dá pra gente fazer agora. Então vamos lá. Eita, tá amanhecendo. Ou tá anoitecendo. Deixa eu dormir logo. Pra gente não sofrer com a noite, né? Que é complicado aqui. Pera aí.
Beleza, dá pra dormir já? Não. Então deixa anoitecer. Caraca. Sério, eu não canso de ver, cara, esse pôr do sol do Minecraft. Serinho. Não canso de ver, não. Então vamos lá, deixa o pôr do sol aí. Eu vou só dormir, tá? Não vou deixar isso em vídeo, não. Já deve dar pra dormir agora, deixa eu ver. Bom, eu vou dormir e já volto. Acordei. Vamos lá então, galera. Eu me organizei aqui já pra gente aqui fazer o que nós temos que fazer, beleza? Então vamos começar marcando o terreno. Eu quero alinhar com isso aqui. Então beleza, vamos alinhar aqui. Aqui. Deixa eu botar isso aqui que vai me ajudar bastante. Aí eu marcar o terreno, né? Certo, então. Opa! Agora que eu me liguei na coisa. Pera aí. Não, acho que pode ser assim. Certo. Está marcado. Agora falta o outro. Opa! Falta o outro. Espera aí. Aqui. Ok. Espera aí, tô com fome já. Já tô ficando com fome. Sim, galera. Eu não vi que vocês comentando aí a respeito do que acham de eu tirar ou não o More Creatures. Certo. Pronto. Tá aí, tá marcado. Agora a gente pode pôr aqui, ó. O que foi que houve? Tá marcado, tá certo. Por que que ele não caiu? Porque na hora que eu faço isso, era pra ele ter caído, se eu não me engano. As landmarks. Tá certinho o que eu quero. É isso mesmo. Bom, vamos seguir em frente. Deixa eu dizer como é que eu quero isso aqui. A não ser que não seja aqui que eu coloco. Será que é isso? Não tô entendendo. Bom. Ai, caraca, eu fiz o builder, velho. Eu fiz o builder, não é o builder, não. Fiz errado, galera, não é o builder, não. Nossa, gastei diamante. A gente vai usar isso mais na frente. Não é o builder, não, cara. Ai, ai, ai. Ô, cabecinha de jumento. Gastei 8 diamantes, ouro. Ai, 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 não acredito não que eu gastei isso. Meu Deus, deixa eu verificar aqui o nome do negócio direitinho e já volto. Galera, o que eu tinha que fazer era o filler. É esse aqui, ó. Que é o mesmo recipe, porém, eu paro na Diamond, na Gold Gear. Então, nossa senhora. Deixa eu fazer aqui de novo. Caramba, essa foi agora horrível. Essa foi horrível, horrível, horrível. Peraí, eu preciso de mais dois aqui. Ainda bem que eu peguei isso aqui. Aí, vem pra cá. Pronto, vamos lá. Certo. Aqui tá bom. Pra cá. Pronto, beleza. Preciso de mais um lápis lazuli.
Pronto. Agora vamos pras gears. Ah, ainda deixei um aqui, peraí, cadê? Essa foi horrível, viu, galera? Essa eu tô com raiva de mim mesmo. Não, tá louco, rapá. Ah, se não me engano, é você aqui, você aqui. Cadê aqui? Você vem aqui em cima. Aí vem duas Dandelion, acho que é aqui. E a Inksec aqui em cima. Aí, se não, eu troquei aqui, só de trocar. Beleza, tá aqui o filler. E o Builder, meu amigo, sai daqui, meu filho. Você depois. Eu vou usar o Builder também, tá? Não, não foi um total prejuízo, não. Ui. Eu vou usar ele também. E eu tava estranhando, porque quando eu colocar isso aqui, se eu não me engano, as landmarks vão cair. Quer ver? Atenção. Aí, eu não disse? É isso que eu não tava entendendo. Eita, telefone, galera. Pera aí. Bom, galera, eu já coletei lá, né, as landmarks, e aqui é o seguinte, eu preciso fazer um padrão. Se eu não me engano, o que eu quero fazer aqui é limpar todo o terreno, é isso aqui, tá? E ele não ficou verde. Então é porque não é, deve ser assim. E ele não ficou verde. Bom, deixa eu botar energia seu aqui. Não, não é assim. Será que é assim? É. Pronto. Ó, já começou, ó. Ó a rapidez que ele vai. Ó a rapidez. Tá vendo aí? E ele vai limpar todo esse terreno pra gente. E eu volto quando ele acabar, beleza? Como é que tá aqui o consumo de energia? Deixa eu ver. É, tranquilo. Nossa máquina aguenta tranquilo. Aquela colmeia vai sumir. Ou não, ou então eu fiz errado. Parou? Parou não, tá limpando. Tá limpando, galera, tá limpando. Aí, ó. Beleza? Tira acabar que a gente já volta. Galera, parece que ele parou. Eu acho que ele tem que nivelar. Então eu tenho que manter aqui, ó. Tá vermelho. Eu tenho que manter aqui. Tem energia? Tem. Eu acho que é isso. Eu acho que eu tenho que manter material para ele utilizar. Quer ver? Eu acho que é isso. Pera aí. Vou botar aqui tudo isso aqui. E pera aí, vamos tirar aqui nossa. E botar de novo. Ih, rapaz, aconteceu alguma coisa errada. Deixa eu dormir. Pera aí. Vamos dormir logo. Cara, não sei o que tá acontecendo ali de errado. Já volto, pessoal. Pronto, acordamos. Oi, oi, oi. Ver o que houve. Peraí. Caramba, bicho. Marcar de novo aqui. Vamos lá. Vamos lá, vamos marcar de novo. Pode ter bugado, porque eu tinha que deixar o material dentro, sabe? Porque na verdade ele nivela, ele não só corta, não. Então vamos ver. Pronto. Certo, cadê meu filler?
Isso. Pegando as landmarks. Não é nada que seja uma fortuna pra fazer não, mas... pra que a gente gastar recursos assim demais, né? Beleza. Ai, ai, ai. Vamos lá, vamos de novo. Vamos ver se agora vai. Certo. Eu quero que você limpe o terreno. Ficou verde, certo? Agora. Deixa eu dar material pra você. Ok. Uou! Foi que houve? Já ficou vermelho de novo? Já ficou de novo. LOL. A não ser que eu tenha que fazer o seguinte. Pera aí, vamos lá, vamos lá. Pera aí, galera. Pessoal, eu marquei agora assim em três dimensões pra ver se era isso, né? Pra ver se era isso, né? E eu vou tentar um novo padrão agora, vamos ver. Certo. Cadê o outro? Aqui. Vamos pegar. Aí. Vai cobrir direitinho essa área. Certo. Pronto, eu vou tentar uma coisa diferente. Bom, ficou legal, ficou exatamente o que eu queria, essa área aqui. Certinho. Então deixa eu ver. Um outro padrão que a gente tem, que a gente pode utilizar é assim, ó. Eu boto isso e boto o vidro em cima. Pronto, aí ó, certo? Agora eu tenho que dar material pra ele, que ele vai querer nivelar. E a gente vai precisar nivelar material, com certeza. Pronto. Vamos ver agora. Ah, agora sim. Agora começou. Aí, galera. Aí, ó. Aí, ó. Tá vendo aí? O que eu tô achando interessante é porque esse material aqui que tá sumindo era pra eu ficar com ele. E ele tá desaparecendo do mapa agora, né? Mas tudo bem. Vamos ver o que, que vai dar. Deixa eu ficar aqui pra pegar esse carvão pelo menos, né? Ó, que rapidez. Não sei se vocês lembram na série passada como isso demorava. É, pela questão de energia, né? Tá vindo aí. Vamos lá aqui, vamos ver se eu consigo pegar esse daqui. Deixa eu até pegando aqui, né? Mais aqui. Vamos vendo, vamos vendo. Caraca, é muito massa ver esse trabalhar, né, velho? Galera, eu vou fazer o seguinte, eu volto quando ele acabar, beleza? E aí, galera, tá acabando, ó. Caraca, muito legal, velho. Liga aí. E acabou. E acabou. Beleza.
isso aí. Como é que ficou aqui de energia? Ainda tem muita energia, tá vendo? Opa, shift click. Muito bom esse sistema. Pronto. Deixa eu aproveitar aqui esses materiais que estão aqui ainda expostos. Agora ficou esse toquinho aqui. Isso aqui eu vou limpar na mão mesmo. Pronto, deixa eu arrumar isso aqui e eu volto, pessoal. Pronto, galera. Acabei de acordar. E lá ficou tudo limpinho. Peraí que tô dando uma lagadazinha aqui. Básica. Pronto, aí, ó. Esse zumbi tá me enchendo o saco. Morre, desgraça. Ah, bom. Pera aí. Tudo de noite vai me encher o saco. Pronto. Já morre logo. Deixa isso, tá enchendo o saco aqui pra bater em mim ainda. Pronto. Pronto, galera. Terreno limpo. Aqui vai ser onde eu vou construir a nossa fábrica, beleza? Vai ser nessa área aqui. Ficou legal. Ainda tem um mozanito aqui, ó. Pronto. Ele nivela mesmo. Eu poderia ter limpado essa parede aqui também, sabia? Mas eu faço depois offline com a máquina. Bota ela aqui e faço ela limpar isso aqui. Tranquilo, viu? Então pronto, galera. Aqui tá pronto. Mas o que eu quero construir de cara agora é o... Deixa eu até botar pra carregar. Aí, meu bichinho aqui. Ih, ficou estranho. Meu bichinho aqui ficou estranho. Pera aí. Vamos lá. Você tá carregado. E você, já tá carregado? Tá também. Pronto, cadê meu Crescent Hammer? Certo, cadê o outro que já está utilizado? Pronto, agora ele vai começar a recarregar, certo? Pronto, tá recarregando, beleza. E aqui já deve estar pronto. Algumas coisas que eu estava fazendo, né? É, ele deve ter vindo pra cá. Isso, veio pra cá. Pronto, deixa eu organizar meu inventário. Eu já volto então, galera. Pronto, galera, já me organizei. E eu peguei aqui, ó. Eu tinha muito mármore, né? Peguei esses marble bricks pra gente fazer a nossa base do Towncraft. Tá na hora, né? Eu quero encerrar aqui o episódio com a base do Towncraft pronta, né? Pra gente poder engrenar aí nas maravilhas do Towncraft tranquilamente. Só que o seguinte, pessoal, o que acontece? Eu quero usar também aqui pra fazer a base do Towncraft. Cadê aqui? Deixa eu pegar aqui. Eu quero usar aqui também acho que eu vou fazer por aqui. É 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tá bom. Aí vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou ter que preencher isso aqui mais. Pera aí. Bom, deixa eu ir fazendo aqui, tá? E eu já volto. Bom, galera, lá já tá bem encaminhado. Como eu falei a vocês, eu vou coletar aqui um pouco de basalte. Porque eu quero basalte. Pera aí, mas não quero coletar com isso. Tem que coletar com a backpack, né, meu filho? Então eu vou coletar aqui, assim, um bocado de basalte, beleza? Porque eu quero fazer as paredes... não sei se o teto, mas as paredes eu quero fazer elas assim, com aquele basalte brick. Ok? Então a gente já volta, galera. Pronto, galera, coletei aqui, ó, um monte de basalte. Tô transformando ele em basalte smooth, né? Que tá basalte cobblestone. Usando aqui todas as minhas fornalhas. E aqui tá sem energia, né? Ixi, Maria, tá. Então, peraí, vamos fazer o seguinte. Pegar um carvãozinho aqui. E vamos jogar aqui no nosso gerador.
Pronto. Porque puxou ali muita energia a bateria. Vamos lá. Reabastecer aqui de Power Furnace. Aqui, pronto. Então é isso aí. Já volto quando tiver acabado. Então, galera, temos aqui a pleno vapor aqui. Eu já desliguei dois motores, a gente já adquiriu aqui, ó. Se eu não me engano, deixa eu conferir aqui, ó. Não, adquiriu nada. Estamos com ineficiência energética. O consumo dali é maior, tanto que eu estou consumindo aqui, ó. Então, o que acontece? Vamos ligar um motor e ver o que é que vai dar. Ó, ele não aqueceu e tá começando a querer subir. Bom, vai dar aí. Eu já tô com um monte de basalto aqui. Deixa eu só dar um preenchimento aqui de novo. Danou-se. Pronto, deixa eu preencher aí. E deixa eu me pegar aqui. Um, dois, três, quatro. Pronto. Isso aqui eu vou fazer disso aqui. Pronto. E vou lá pra gente construir as paredes. Eu quero encerrar esse episódio com pelo menos. Eita, tá anoitecendo. Vou dormir aqui e a gente já volta. Pronto. Pegar o jetpack. Eu quero voltar pelo menos. Nesse episódio com isso feito, ficou estranho assim, né? Essa expansão que eu fiz de terra aqui, mas tudo bem. Então o que acontece? Eu quero voltar pelo menos nesse episódio terminar esse episódio com isso aqui feito. Porque no próximo a gente já entra direto no Towncraft, entendeu? Já tá com a base feita e tal. Eu acho que ficaria interessante, né? E eu vou também offline terminar ali aquela questão ali que eu fiz da limpeza ali do terreno, ó. Ali. Aquele pedacinho ali eu vou tirar ali com o filler de novo, né? Então, deixa eu fazer aqui as paredes e eu volto quando estiver pronto, beleza? Pronto, galera. Então, um pouquinho de lag. Nossa casa já está aqui. Nossa casa, não, nossa base está praticamente pronta. Deixa eu dar vocês uma visão dela aqui. Tá aí, eu fiz a entrada da escada daquele Nether Brick. Aí está nosso teto. E por enquanto, a gente está aqui com o sistema de iluminação de tochas. E faltou botar um aqui. Um, dois, beleza. Pronto. Agora vamos colocar nossa porta e o botão de madeira. Vamos lá, botão de madeira e a porta. Beleza. Entramos tranquilamente. Eita. Parabéns, André. Você foi um poeta, mas tudo bem, tudo bem. Deixa eu ver se eu tenho. Como é que eu posso fazer aqui essas pressure plate? É, vai de madeira mesmo. Pronto, resolvido. E eu peguei, como vocês sabem, que fazer aquele bloco de grama, né? Com a minha estante, coloquei um bloco de grama aqui, ó, pra ver se consigo gramar toda essa região aqui em volta, né? Então, galera, é isso aí. Vamos aqui mudar de visão. Primeiramente, deixa eu tirar aqui pra mostrar essa meu corpício pra vocês. Beleza. Cadê? Mais uma vez. Aqui, pronto. Pronto, então aqui tá pronto nossa base do Towncraft, nossa sala de magia. Vai ser aqui em cima, né? A entrada aqui, como vocês podem ver, de frente para nossa casa. E por enquanto a gente vai subindo com jetpack mesmo e tal. Depois a gente pode ver se faz uma coisa mais desenrolada para isso, né, pessoal? Então é isso aí. No próximo episódio, a gente vai aqui desenvolver o Towncraft, tá certo? Vamos falar um pouco sobre as pesquisas, sobre as novas, novos equipamentos do Towncraft, esse tipo de coisa. Porque tá muito diferente, tá muito legal. E quem sabe a gente encontra já alguma coisa aqui mais diferente, na nossa sala de magia, se eu me inspirar aí enquanto estiver aqui arrumando as coisas offline, beleza? Galera, obrigado mesmo pelo apoio de vocês, tá certo? Se quiser ajudar a divulgação do vídeo do canal, vocês já sabem que é só avaliar o vídeo aí com like, com dislike, né? Comentando, por favor, dizendo aí porque que vocês gostaram ou não gostaram. Também interagindo, dando dicas, sugestões, tentando tirar dúvidas, tirando minhas dúvidas e eu tentando tirar dúvidas de vocês. Enfim, galera, interagindo nos comentários como vocês vêm fazendo muito e epicamente bem, beleza? Então é isso aí, um abração, um brigadu e aquele fui!